Estou com o diretor de habilitação do Detran, o senhor Marcos Passos. Uma das perguntas que o pessoal mais me pergunta é quanto ao prazo, quando a pessoa passa no exame prático, seja de carro ou de moto, qual o prazo oficial para retirar a permissão para dirigir que a gente pode afirmar para essa pessoa? Bueno, veja bem, a gente tem todo um processamento depois disso, né? Os cartões têm que descer para a banca, esses cartões têm que ser escaneados, têm que ir para a empresa, né, que roda as carteiras, que é um consórcio, né, com a empresa Internova, né, onde eles fazem, né, esse escaneamento dos cartões para jogar no sistema, para daí, né, aonde a pessoa abrir o serviço vai fechar o serviço como um serviço completo e sobe para a impressão da habilitação. Isso está durando, em média, 10 dias úteis. Isso pode variar. É óbvio, principalmente em cidade do interior, porque a gente manda por malote. Nós temos um convênio, da Detran Bahia tem um convênio com o Correio, todos os dias sai malote para todas as Siretrans da Bahia. E esses malotes são enviados diariamente, com milhares de carteiras para todo esse interior da Bahia, para serem retiradas lá. E também são enviados para o saque também. Então, às vezes, é enviado à tarde, só chega no outro dia. Então, a gente estima que aproximadamente 10 dias após, né, a prova prática, né, eles já estão aptos a estar com sua carteira em mãos. Mais uma pessoa que vai renovar para pegar a definitiva, esse prazo é o mesmo ou muda? Diminui um pouco, né? O prazo diminui um pouco porque você não tem prova prática, então você não tem cartão para você fazer o escaneamento. Então, o que você precisa é que as pessoas façam as etapas da renovação e que essas etapas sejam, né, colocadas no sistema Renache, que é o sistema é o que a gente atualiza, né? Então, às vezes, assim, uma clínica manda, demora de colocar o resultado, entendeu? Então, isso atrasa toda uma cadeia, porque quando a clínica demora de mandar o resultado, a gente demora também de autorizar essa impressão, entendeu? Então, isso atrasa. Mas creio eu que um prazo justo para quando a pessoa acaba de fazer o exame de vista, que é o prazo final da renovação, acho que 5, 7 dias. 5, 7 dias, a média, para Salvador. Para o interior, a gente pode dizer que esse prazo sempre é um pouco Três mais, né? dias a mais, 4 dias a mais. 4 dias a mais, em média, né? Em média. Quando ultrapassa o prazo de emissão da habilitação, imagine que uma pessoa aqui em Salvador passou um mês e ela não consegue, ela olha no sistema, não atualiza, e ela foi ao saque onde ela comprou o laudo e a habilitação não está lá. O que é que essa pessoa tem que fazer, Max? Ela Eu faço. deve abrir. Ela deve abrir uma reclamação na ouvidoria, ou através do site do Detran, que vai direcionar ela para a ouvidoria. Vai ter um link no site do Detran que vai adicionar ela para a ouvidoria, ou então ela ir na sede do Detran e no protocolo vão dar um formulário a ela e ela vai preencher o formulário, ou até mesmo ir no própria diretoria de habilitação lá se apresentar, dizer o que é que está correndo. Tem uma pessoa lá agora que vai estar atendendo essas pessoas e vai estar direcionando essas pessoas para o local que elas devem ir para tomar a posição. Ao retirar a sua CNH, sua permissão para dirigir, você deve verificar todos os dados. Nome do pai, da mãe, CPF. Esse rapaz, ele chegou em casa, ele disse que está faltando uma letra no nome do pai. Ele vai ter que voltar ao Detran, com certeza. Mas a dúvida é a seguinte: ele paga para emitir uma nova matrícula? Não, se o erro da emissão for do órgão, ele não vai pagar nada. Né? O condutor não vai arcar com nenhum custo. Ele deve retornar ao site quando ele abrir o serviço e apontar o erro, juntando os documentos originais, a identidade dele, né, que vai comprovar que o nome dele foi equivocado, que ele juntou a identidade ali, a identidade correta, tudo correto na abertura do serviço, e que foi o erro do órgão, foi o erro lá na hora de fazer a emissão da habilitação dele. Isso vai ser encaminhado, vai ser constatado, encaminhado para lá, para a diretoria de habilitação, e a gráfica vai fazer uma nova impressão e vai entregar a habilitação dele de forma correta. Eu reforço para vocês que estão em processo de habilitação que é muito importante, já com a licença, né, Max Passo? A pessoa está verificando o nome, os dados dela que obtém nessa licença. Se tiver Sem algum erro dúvida. aí, você que está em processo, imediatamente você pode voltar ao saque onde você comprou o laudo e fazer essa correção. Pois quando pegar a habilitação, vai vir com esse mesmo erro. Confere, Max Passo.
Confere, confere, sem dúvida. Exatamente isso. Falando de interior, por exemplo, a logística de envio de habilitações para o interior, o senhor falou que é via malocha. Confere? Via malote, via malote. Isso. Nós temos um convênio com o Correio, né? O Detran tem um convênio com o Correio, aonde sai diariamente os malotes para a Cidetrans, com não só as carteiras, mas todos os documentos necessários que são enviados ao Cidetrans. Então, podemos afirmar também que se houver greve dos Correios, habilitações irão demorar um pouco mais para chegar a essas cidades. Isso é certeza, A gente né? tem um contrato com os Correios, a gente tem um contrato específico, né, com os Correios, que é um convênio firmado com o Detran e os Correios, e eles, mesmo tendo greve, né, a direção dos Correios, né, nós vamos cobrar que eles dêem alguma forma de cumprir o contrato e encaminhar os malotes. Uma outra pergunta aqui, Max, que o pessoal pergunta frequentemente, é quanto ao prazo da pauta, do laudo. A pessoa que está em processo de habilitação, e eu falo direto. Ele está renovando automaticamente a cada. Quando vem, prorroga por mais 6 meses. Confere? 6 meses aí. Confere.